Eu sou o Roberto Sequia, sou da Comissão Organizadora do Festival do Japão e coordenador dos voluntários. Estou na TV Relacionamento. Olá, internautas, iniciamos mais um programa Você é Top. O programa está ultra top porque nós temos aqui um talentoso ator, escritor e um monte de talentos reunidos em uma só pessoa. Muito obrigado, gratidão. Muito obrigado pela obrigado você. Tá? Obrigado a você por ter convidado. Tuca, conta um pouquinho para os nossos internautas, onde você nasceu, como que o mundo das artes entrou na sua vida. Né? Tem muitos alunos de ensino médio que assistem aos programas. E eles procuram saber assim, quanto que a pessoa descobre que ela é mais humanas, mais exatas, mais de tecnologia ou mais de biológicas, né? Não. Então, pelo visto, você é mais humana mesmo. Eu sou foi mais... desde criança, percebeu isso? Então, desde criança. Eu quando era criança, já gostava de dramaturgia, já gostava dessa coisa. A primeira novela que eu assisti, quando eu era criança, minhas irmãs assistiam, mas era. Não, né? Não, era o Irmãos Coragem. Ah, tá, ok. Tarcísio Meira, Glória Menezes, Cláudio Marcos. Eu fiquei encantado com aquilo, né? Eu era molequinho, mas já naquela época eu ficava olhando figurino, ficava olhando o enquadramento. Eu falava, nossa. A música, né? Quando entra certinha. Exatamente. Eu fiquei apaixonado por aquilo quando era menino. E continuei na vida gostando, né? Comecei a assistir várias novelas, depois eu fui no teatro, comecei a gostar muito de teatro, né? Aquela coisa viva que é o teatro. Né? E só em 1992 foi que eu comecei a trabalhar com arte. Porque quando eu tinha 17 anos, eu tinha um primo até que me incentivava, né? Pô, vai fazer EAD na USP, é isso que você quer. Eu sempre quis ser artista, né? Tá. E aí, eu tinha uma parte da família que falava, não, mas isso, mas nada. Bom, alguns um que falavam assim, ó, isso daí não faz isso que não dá dinheiro. Teve alguns que falaram isso? Não? Ah, teve. Na época, né? Na época se falava isso. E aí eu fui fazer administração de empresa. Imagina, administração de empresa, fui me especializar em finanças, que é só matemática. É verdade. Aquilo para mim era uma tortura. E fiquei alguns anos trabalhando com isso. E quando eu tinha 33 anos, eu já fazia comerciais de televisão. Legal. Como é que começou aí? Alguém te descobriu na rua e chamou? Olha, eu era amigo de um cara que ele criava comerciais. Ele era da área de publicidade. Ah, tá. Essas agências de publicidade. Agência de publicidade. Legal. E ele falou pra mim, porra, Tuca, tem... E eu sempre fazia aquelas coisas de churrasco, você fica fazendo palhaçada, brincando. E ele ia. E um dia ele chegou pra ele e falou, pô, tem um comercial aqui da Prosdócio. Ah, eu... do Freezer 20, caguei na sua cara, você não quer ir lá? Eu falei, pô, mas eu... Aí fui, passei no teste, fiz, né? Me apaixonei. Você tinha cabelo na época lá? Não, eu não, já tá. Tinha, já era bem, eu com 26 anos já era. Entendi. Já não tinha cabelo, eu e meu irmão. E aí eu comecei a entrar na área de publicidade, aí fui estudar, né? E fiz muito comercial. Que bacana! Fiz, legal. Sei lá, acho que uns 60, 70. Maravilhoso! E aí depois, um dia eu cheguei para minha mulher e falei, olha, eu não estou feliz com a administração da empresa. A gente tinha uma vida legal, assim, né, financeiramente. Mas sabe quando você está infeliz, você está... E a minha mulher falou para mim, se não é isso que você quer, vai para o teatro, vai para o cinema. Só que assim, começa tudo de novo. Sim, verdade. Numa carreira, numa área que é difícil também. E ela foi nota 10, foi top 10 aqui no nome do programa. Ela me apoiou e eu mudei radicalmente.
legal, bacana. Aí depois comecei a escrever, você vê, eu na escola, você estava falando de exatas e humanas, né? Na escola, eu não gostava da parte de exatas. Não gostava. Eu gostava de redação. Certo. Gostava demais. Aquele negócio de física, química, né? Pelo amor de Deus, até hoje isso. Até hoje eu não entendo a tabela periódica. E aí eu era bom de redação. E aí eu comecei a escrever textos. Já faz 20, acho que uns 24, 25 anos. Legal. Quando você escrevia, você pensava já na linguagem do teatro ou não? Não, já com linguagem do teatro. Já, porque eu já era ator. Né? Ok, entendi. É, então, na linguagem do teatro. Então você colocava cena tal, não sei o quê, você imaginava assim já música também? É, eu já pensava na, não, eu já pensava na movimentação da coxilha, do ator, okay, tá. na mudança de um ator para outro, o tempo que ele tem que esperar, eu já deixava tudo mastigadinho, né? Aí deu, é lógico, a direção depois, né? Se ela quiser modificar, modifica. Né? Deixava sugestões de marcação, né? Perfeito. Entendeu? E assim, mas escrevi curta-metragens também, né? Amigos meus que foram fazer filme em YouTube, pediam para escrever. E eu sempre gostei. Comecei a me apegar muito, sabe, nesse trabalho solitário, que é um trabalho de escritor, né? Sim, é verdade. É verdade. E eu gosto muito dessa área, assim também eu gosto de atuar. Né? Como foi a tua primeira experiência em atuação? Caramba, olha, a gente às vezes fala frio na barriga, parecia que o coração ia sair da boca. Sabe, mas eu assim, fora das câmeras, fora do palco principalmente, eu sou bem tímido, sabe? Diga, é. É, sou bem tímido. E no palco, se você me vê no palco, é uma outra coisa, né? Interessante. Mas assim... Significa aquela energia ali, né? É, exatamente. E assim, a primeira vez que eu fui estrear, acho que foi o Sete Gatinhos de Nelson Rodrigues. Eu fiz o Bebelô. Nossa. No teatro mesmo? No teatro. Ah, tá. Ih, caramba, amigo, sabe? Mas é engraçado, porque depois que você enfrenta, né, a primeira cena, segunda, aí você deslancha, aí você vai embora, né? E também depende muito do público, né? Porque tem público, por exemplo, você está fazendo uma comédia, tem público que reage com bastante risada, e aquilo te dá aquela energia toda. Te deixa muito à vontade, né? E tem público que não, demora para ir. É interessante que às vezes é a mesma peça. É. Né? Uma vez eu li uma reportagem do Paulo Tram, que ele falou assim que a peça é a mesma. Ele vai lá, contava assim, o teatro esborrachava de dar risada. É. Aí no outro dia ele ia fazer a coisa e não acontecia aquilo. Exatamente. Então, a sensação que ele tinha é que assim, pessoal, lá na bilheteria, o livro acontece que era ninguém. Mas é isso, cada público é cada público. Cada público. Sabe, cidade também muda, né? Também, muda, né? Era isso que eu ia falar. Você sabe que eu fiz uma comédia italiana uma vez que eu escrevi, chamada Valovana. Então, o pessoal ria pra caramba aqui. Aí nós fomos fazer no interior. Eu estou chegando quase a metade da peça e o pessoal não ria, que dá um desespero na coxinha. Você fala, meu Deus, isso aqui, o que está acontecendo? Aí depois que acaba a peça, o pessoal vem, nossa, foi muito bacana, foi legal, olha, espetacular, gostei, vamos bater foto junto, né? Mas não... A percepção é diferente, né? É engraçado isso. Legal. O Tuca saiu a abreviação do seu nome ou o nome artístico? Ou você passou na frente da PUC lá e viu o nome do teatro? Não, é engraçado, porque eu vim depois de 17 anos dos meus irmãos. Né? Então meus irmãos são tudo mais velhos que eu. Ah, você é a raspa do tacho, isso? Eu não sei nem como é que eu vim, eu apareci. Tá. E aí quando eu era molequinho, os meus irmãos já eram tudo grande e eles falavam Pituca. Ô, Pituquinha. Ah, tá. Aí ficou Tuca e ninguém sabe quem é Alexandre. Meu nome. Você fala Alexandre.
Eu tenho um amigo que é ator, conheço ele há não sei quantos anos. Ele pediu um texto para mim, eu mandei para ele, ele olhou na capa e falou: Alexandre, você chama Alexandre? Que coisa esquisita. Ele falou: não, para mim vai ser sempre Tu. Ah, legal. É, eu peguei meu sobrenome Tu, o apelido e... Ah, beleza. Tá certo. Ô, Tuca, alguma coisa inesquecível aí no teatro? Aí? Ah, tem muitas, viu? Tem bastante coisa para vir agora. Olha, tem coisas engraçadas, tem coisas que a gente ficou numa situação difícil, sabe? Eu fiz uma peça de... O que era? O Mercador de Veneza, de Shakespeare. Certo. Você teve que improvisar algumas coisas lá? Não, eu tinha que morrer, porque foi feito umas adaptações lá, eu tinha que morrer e o meu colega de trabalho tinha que me matar, e ele esqueceu, acho que era a faca, não sei o que era, e eu falei, pô, só se eu me enforcar aqui, e o pessoal tudo olhando, e ele ficou sem ação, assim, sabe, eu falei, pô, faz alguma coisa, dá uma gravata aí, não, entendeu? Entendi. E aí, no final, a gente deu um jeito lá, mas isso aí foi muito marcante, porque às vezes você esquece um objeto de cena e você tem que... Mas às vezes o público não percebe, né? Ah, mas no caso desse, eles não... Eles, porra, sabia que o cara estava condenado a morrer, que o cara ia matar, vai matar de que jeito? Né? Tá certo. É. Então, essa foi uma coisa assim que me marcou, viu? Porque eu falei, meu, nós estamos sem saída agora. Mas depois no final a gente deu um jeito. Ah, legal, bacana. Mas tem muita coisa legal, muita coisa bacana. Uma das coisas que eu acho muito interessante é o poder de improvisação, né? E depois que a gente estreia, passa aquela coisa da estreia, vai segundo, terceiro, quarto, quinto, sexto, sexta apresentação, às vezes a gente brinca em cena, né? Meu diretor não gosta muito, não, Chico Cabreiro, né? Nessa peça que eu estou agora, que é Uma Guerreira na Escuridão. Mas eu já tinha trabalhado uma vez com a Carol Carvalho, uma outra peça chamada Amigos, Amigos, Mulheres à Parte, e que toda vez, toda a programação, eu fazia uma brincadeira com ela improvisando. Ah, entendi. E ela olhava para mim e falava... Cara, você pode deixar seus contatos, por favor? Então, o meu Instagram, ele é tuca_miranda62, tá? Lá você vai ver todos os meus trabalhos, as minhas obras. Tá bom. Volto sempre, meu amigo. Muito obrigado, viu? Obrigado. Obrigado. Internautas, com os agradecimentos, então, a esse fantástico ator, escritor, né? O homem maravilhoso aí na parte da escrita, né? E defensor e grande do teatro, Tuca Miranda, nós finalizamos mais um Você é Top. Um grande abraço e até a próxima.